Nunca mais a mexer com a garota dos outros. Eu não sabia que ela tinha tanto namorado assim. É, só
Só que agora, por tua causa, a gente vai ter que passar noites aqui porque estão esperando a gente lá embaixo. Olha, isso aqui tá cheio de morcego de mosquito, viu? Tem mosquito até de dois andares. O que é que você prefere? Passar a noite aqui com os mosquitos ou levar bala daquela gente? Olha aí, o culpado foi você! Foi você! Você que começou isso tudo! Eu vou pegar... Ai, com medo! Não tenham medo. Vim pedir ajuda. Meu planeta está em crise. Empatou. O nosso também. Quieto, Zacarias. Sou Flick, príncipe do planeta Aires, que está sob o domínio de Zuko e seus seguidores. Zuko destruiu meu povo e está se dirigindo para a aldeia em que estou com a princesa Mirna. Ô, seu Flicka, o que é que nós tem a ver com essa escaramuça aí? Preciso levar alguém para me ajudar. Meu povo fugiu com medo. E como poderemos ajudá-lo? Estamos lutando pela posse do computador cérebro. Eu tenho a metade do computador e Zuko tem a outra metade. Ah, já sei. Quer dizer que o senhor dá a sua metade e fica com a metade dele. Quer dizer, fica tudo certo, Zé. Pode contar conosco, Príncipe Flick. Nós vamos ajudá-lo.
Sim, mas dependendo das pilas, né? E nós vamos ganhar. Pilas? Sim, sim, pila. Bufunfa, carvão, arame, lodo, sorbona. Ele quer dizer dinheiro. Sim. Nosso dinheiro não tem valor em seu planeta. Sim, sim. Mas se tudo correr bem e eu conseguir a metade do computador, darei a cada um seu peso em ouro como recompensa. Opa! Já pensou, bicho? Peso em ouro? Só a poupança do Mussum dá pra comprar o Piauí. Isso mesmo. Então vamos ajudar o homem. É isso aí. Vamos lá. Pode contar conosco. Vamos embora. Beleza. Calma, não se assustem. Este é Bonzo, o meu copiloto. Ô, seu Plica, eu só vou te levar o Duda ao meu jeep. Thank you.
Thank you.
Princesa Mirna, minha noiva, foi raptada. Sim, sim, mas isso é fim. Princesa, chama o bispo. A princesa foi sacrestada. Sim. A princesa foi sacrestada. Sim. Sim. Zacarias, a princesa foi sacrestada. A princesa foi sacrestada. Pra mim, traz de morango. Meu Deus do céu. Tônio Carlos, a princesa foi sacrestada. Deixa o troco na gavete. Já sei como descobrir onde está a princesa. Vamos.
Príncipe Flick? O que faz aqui? Igor, onde está Zuko? E por que eu iria dizer ao príncipe onde está Zuko? Igor, onde está Zuko? Igor, onde está Zuko? Igor, onde está Zuko?
seu rochosa! Fome, vou parar aqui. E quem é que não vai comer? Não vai comer areia? Se eu comer frutos, você fica falando disso aí, vão cair na minha pele. Agora, se eu comer areia, eu vou ficar desvalorizado na bolsa. Eu tenho comida aqui. Mara, você cada vez mais me envolve. Além de bonita, prevenida. Eu tava doida pra comer. Me dá aqui, vai. E comida? Pega o meu aí. Olha o galo aí. Passa fora aqui. Não, mas eu também quero. Eu quero aqui pra ele, pegadinho. O Laurinho daqui tá pitando na curva, minha filha. Não, pra mim. Eu quero. Eu quero mais. Sua refeição, Didi. Pode parar com isso. Pode parar. Ô, rapaz, aqui não tem outra coisa pra gente comer. Mas esta refeição tem calorias pra uma semana. Eu quero a comida que faça bucha na barriga, engordar. Você prometeu pra nós o peso em ouro. O meu frango tava um pouquinho sem sal. É, a minha feijoada tinha até caipirinha na entrada e forever de porco na saída. Vocês são uns adaptáveis, inseguros, assumidos. Que isso, rapaz? É isso que vocês são. Crocodila. É babodila. É isso que vocês são. Eu quero comer, sentar uma massa na barriga. Fica comendo as pilas de vocês, que eu vou buscar comida pra agasalhar uma massa. Cuidado, Didi, essa floresta é perigosa. Ajuda! Agora aqui nesse planeta não tem comida. Tô doido pra agasalhar uma massa, sentar um rango e comer pílula. Eu quero saber de pílula. A mim não engana não, tem aqui pra comer, fazer bucha. Ué. Mas que meleta que eu vou fazer. Meu Deus, é pardal de Itu. Thank you.
Zuko soldado, tá sim de soldado pra pegar a gente lá embaixo. Vamos. Que lugar que é esse aqui? Caímos numa caverna da zona magnética.
É engraçado. Até há pouco tempo, quando me perguntavam de onde eu era, eu falava do Ceará. Agora pergunto de que planeta eu sou. Como eu subi na vida, hein? Meu planeta chama Terra. Ah, é aquele lá. Aqui nós o chamamos de Estrela UV-49. Nesta galáxia existem milhões iguais a ele. Olha, Didi, pelo seu jeito de falar ou pelo seu porte, eu tenho certeza que você é um príncipe ou um rei. Acertei? Sim. Olha, eu também sei que quando você saiu da Terra, seus súditos o aclamavam e não queriam que você saísse de lá. Acertei, Didi? Didi, eu tenho a impressão que a Terra é um lugar onde as pessoas vivem felizes, com segurança, com paz e tranquilidade. Acertei, Didi? Aqui eu deveria dizer uma piada, mas... Príncipe Flick, se você não entregar metade do computador cérebro, a princesa Mirna morrerá. Esta é a decisão de Zuko. O encontro para a entrega do computador será amanhã ao meio-dia, no centro da Zona Oeste. Você e seus seguidores devem seguir desarmados. Ou o computador, ou a morte da princesa. Zuko assim o quer, e assim será feito. Seu príncipe Frita. Flick. O pessoal do Zuko não sabe que eu trago essa arma aqui dentro da camiseta, né? Não conheço esta arma. Cacetes. E depois trato é trato. Dá isso aqui. Achei um pé de banarica. O que, que é isso, hein? É mistura de banana com mexerica. Achei um pé de goiamãos. Goiamãos? O que é isso? Goiaba com mamãos. Olha, um pé de massaxi. Massaxi? O que, que é isso? Maçã com abacaxi. Ai,
Cuidado! Os homens invisíveis! Ficou. Graças a Deus, menos um. Nada disso. Nós temos que voltar lá e salvar o Didi. É impossível. Nós temos que chegar no centro da Zona Oeste antes do meio-dia ou a princesa morre. Com a devida permissão desse tal de príncipes aí, eu prefiro que ela morra do que o Didi. Vamos voltar lá e salvar o Didi. Nós não podemos voltar. Nós somos aqui uma espécie de mercenários. Pois é, nós temos que fundar a nossa mercearia. Não, não é isso. Nós estamos aqui para ajudar o príncipe e o seu povo. Se nós conseguirmos fazer isso, ele vai nos dar o nosso peso em ouro. Vamos embora. Computador. E a princesa?
agora todos morrerão à maneira primitiva. Agora, com a outra metade do computador cérebro, terei o domínio sobre essa galáxia. Peguem! Psst. Ô, General Cascadures! Fica! Socorro, gente. Thank you.
Eu socorro, me salva, que me solte!
Diga-me onde está a princesa Mirna. Zuko, diga-me onde está a princesa. Ao tirar o molde de sua máscara, ela desapareceu. Aqui nesse planeta? Sim. E o que você vai ficar fazendo aqui, Didi? Didi, lá na Terra tem pirulitades assim de mulheres. Tem mais mulher que gente, rapaz. Sim, mas lá eu nunca fui feliz. Aqui, pelo menos, tem uma esperança. Você tá certo o que você tá fazendo? Claro. Eu sei que vou sentir falta de vocês. Da nossa amizade feita no sufoco da vida. 15 anos de maio em cima da gente. Mas qualquer dia ia acontecer mesmo. Tá bem se você quer assim, né? Adeus. Não, sem adeus, se não dá. Não dá sustância. Até qualquer dia.
problema? Comigo é assim. Aonde eu entro é pra ganhar. E ademais, os três lá na terra não tem problema. Eles se viram sozinhos. Claro. Ora, eles são muito safos. Um barato isso aqui. Lindo. Gostei. Sabe que eu nunca tinha entrado aqui. Ali, quando nós casar, eu vou comprar um glu-glu desse pra nós. O que aconteceu, Flick? Zuko confessou que, ao fazer o molde da máscara da princesa Mirna, houve uma desintegração física e... A princesa se acabou? Fica triste não, Prince. Eu também perdi três grandes amigos. Compensação, encontrei minha felicidade no outro planeta. As coisas não acabaram bem pra mim, Dick. Mas você não pode amolecer. Você tá com o poder nas mãos. Você lutou por isso. O pessoal lá tá dependendo de você. Vamos escancarar. Você não tá só. Pode contar, inclusive, com a ajuda do seu primeiro-ministro. Não estou só triste pelo desaparecimento da princesa Mirna. É que pelas leis do meu planeta, com o desaparecimento da princesa, sua irmã mais velha tomará o seu lugar. Thank you.
Loia, eu não sei em que estrela você está, mas foi muito bom ter sonhado. Levar pra terra. Escuta. Acorda. Zacarias. Ah, é o Zuko. É o Zuko. Que Zuko? Zuko. Ai, turma. Será que vocês sonharam o mesmo que eu? Eu acho que sim. Eu sonhei com a mulher do outro planeta. Eu também. Turma. Vamos se mandar daqui, que esse lugar é mal assombrado. Ouro! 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 Ouro!